times em campo. Tem efeito, tem barulho, mas torcida mesmo só em fotos. Tinham 900 rostos da galera que comprou espaço na arquibancada. Tudo para ajudar o Clube Esmeraldino. É a estreia do estádio da Serrinha em jogos da Série A. Goiás e Fortaleza. Os jogadores fizeram um minuto de silêncio. Ao fundo, a faixa carrega a mensagem de força às famílias das vítimas da Covid-19. Início de jogo. O Goiás faz a primeira tentativa da partida, mas o Fortaleza bota pressão. Olha a jogada do Oswaldo, camisa 11, que manda para o Wellington Paulista completar. Gol do Fortaleza, aos 7 minutos do primeiro tempo. Tem mais tensão na área do Goiás. 1, 2, 3, 4 escanteios seguidos do Fortaleza. Foi quase, mas o jogo segue com o Verdão tentando reagir. O time insiste, vem no drible de peixinho, mas não acontece. Depois bate falta e perde outra chance. Aos 35 minutos, nova cobrança de falta para o Goiás, que perde. Foram duas chances seguidas. O time ficou empolgado, deu sinais de reação e Vitor Andrade na pequena área faz de cabeça. Mas o gol não valeu. A bandeirinha que veio do Espírito Santo sinaliza impedimento. Fim do primeiro tempo. Além desse esforço no gramado, antes o Verdão contou com outra batalha fora de campo. No último jogo contra o Palmeiras, que rolou o empate, o time estava desfalcado por conta da contaminação por Covid-19. Mas agora na quarta rodada, 9 jogadores estão de volta, recuperados, sendo que 3 jogaram o primeiro tempo. Um continua afastado por conta de medicamentos. Agora, o Goiás busca a primeira vitória do Brasileirão. No segundo tempo, os dois times voltam com aquele gás. Depois de muita bola rolando, aos 14 minutos, Bruno Melo amplia a vantagem para o Fortaleza. Nove minutos depois, outro golaço do Fortaleza. Yuri César foi de tabela, ele invadiu a área e na cara do goleiro tocou de primeira. Os esmeraldinos fazem substituições para oxigenar a partida. E aos 34 minutos, o Verdão sai do zero. Gol de Jefferson, camisa 13, de longe um chutaço. Teve desvio do Bruno Melo, mas a rede balançou. No finalzinho, Rafael Vaz bate a falta e Daniel Bessa chuta na trave. Não deu para virar. O jogo termina com a derrota do Goiás. 3-1, vitória do Fortaleza.